Tá enlouquecido. Olha aqui. Tá com esse troço aí, bater em mim. É tu? É eu, Lívia. A Mara, cara. A Mara. Aham. Aí, pai. Que? Vamos cá? Vou pra conta. Jack Peter. Jack Sparrows. Cadê, pai? Chuta aí, vai, ó, bem. Para, rapaz, que você Vamos cá, falou. vamos cá. Para que se machuca. O que é? Para que se machuca, meu. Vai bater isso aí em mim. Para. Ó, correu. Ó, parece que não tá passando água, ó. Tá vendo? Ela tá puxando o quê? Não acabou a água, tá cheio d'água ainda. Ó. Pois é. A minha economia que segura, amor, né? Tomar uns Unidos da vida aí. Mas vamos em frente, Deus com a gente, né? Beijo pra vocês aí, bom início de semana. Tchuburaca. Para, cara. Ai, meu Deus, não cheio. Clima chato. Ah, Pra mim certinho o meu bracelete. Vai prender certinho. vai brigar com os outros aí. Ah, tu achou a bola, tu não pode descer. Também não posso. No momento, esse valor. Mas não é 3 mil Deixa eu te só um. perguntar. Tu tem o telefone de lá, como é que eu faço? Isso aí? Tá bom? Pra onde tá sendo? Fazer água, meu Deus. É no sábado, Tá bom, Vai, tá puxando. olha que pai. Olha pai, o míssil. Vai, olha o míssil. Olha. Não, se manda. Ele pegou? Tá lá dentro da casinha? Aham. Tu quer? Ali, ó, foi. Tá dentro da casinha. Eu colocou dentro da casinha. Tá dentro da casinha dele. Tem a garrafa e tem assim. O bracelete. Eu achava que quando eu passava essa fera demorava. Pai, Não. É. Isso aí é pra quando tiver sem. 2 armas. Desgraça. Pai, eu tenho 2 armas. Bracelete Hunter. Esse bracelete é bom, pai. É. Uhum. Tem 2 lugares pra guardar os 3 dardos aqui.